chama aqui nos Lençóis Maranhenses, lugar chamado Rancharia. Nós temos um ponto de apoio chamado Rancho dos Lençóis. Então, nós temos um atrativo daqui, nós temos um passeio de canoa para ir para a lagoa, atravessado para a Lagoa do Bicudo. E nós oferecemos almoço, janta, dormida e café da manhã. E temos um passeio também do lago da rancharia também. E oferece de caminhada. Também nós recebemos o pessoal da caminhada para pernoitar. E eu e minha família, nós estamos aqui esperando vocês de portas abertas para o passeio de rancharia. Del amor, la luz del Señor.